Dizem que o deserto não esquece. Nem os passos que ousaram cruzá-lo, nem os gritos que o vento levou para longe. Eu aprendi isso quando ainda era jovem, e antes que o tempo embranquecesse meu cabelo e o sol marcasse meu rosto como faca em couro. Naqueles dias, as noites eram longas e as lendas caminhavam junto com os homens. Havia uma, em especial, que nenhum vaqueiro contava duas vezes sem olhar por cima do ombro, e a história da mulher Apache gigante. Diziam que ela nascerá do próprio deserto, e filha do trovão e da poeira. Mais alta que qualquer homem, com ombros largos e músculos talhados como pedra. Podia levantar um cavalo ferido com um braço só e esmagar ferro com as mãos nuas. Alguns juravam ter visto seus olhos brilharem no escuro, como brasas. Outros diziam que o fogo que ela trazia vinha de dentro, e um fogo que nem a morte ousava apagar. Os homens riam, claro. Riam até ver as marcas que ela deixava na terra, pegadas fundas como se o chão cedesse sob o peso da sua fúria. Riam até encontrar uma lança quebrada atravessando o peito de algum caçador que tentará provar coragem. Aí o riso virava silêncio. E o silêncio é a língua que o deserto mais entende. Ela vivia nas montanhas de granito, onde o vento corta como lâmina e o sol queima sem piedade. Liderava um pequeno grupo de mulheres apaches, e as últimas sobreviventes depois que o exército varreu seus povoados e queimou tudo o que respirava liberdade. Lá em cima, longe dos homens brancos e dos próprios apaches que haviam se rendido, elas caçavam, vigiavam e esperavam. Ninguém sabia o que esperavam. Talvez justiça. Talvez o fim do mundo. Foi nessa época que ele apareceu. Um forasteiro. Montado num cavalo cansado, chapéu caído sobre o rosto e um olhar que carregava mais poeira que horizonte. Ninguém sabia seu nome, e ele não fazia questão de dizê-lo. Fugia de algo, e talvez da lei, talvez de um fantasma. Nos salões, falava pouco e bebia devagar. Os homens o olhavam com desconfiança, as mulheres com curiosidade. Mas o deserto parecia observá-lo com interesse. Uma noite, sentado ao lado da fogueira, ele ouviu a história dela pela primeira vez. Um velho comerciante, meio bêbado, contava que certa vez vira a mulher gigante atravessar um rio com o corpo de um homem morto nos ombros, e o próprio irmão, morto em batalha. E que, antes de enterrá-lo, ela ergueu o punho para o céu e gritou palavras que até hoje o vento não conseguiu apagar. O forasteiro riu. Histórias de beira de estrada, disse. Mas, quando o vento soprou forte e levantou a areia ao redor da fogueira, o riso morreu na garganta. Porque, por um instante, ele jurou ouvir um som estranho, e não era o vento, nem o fogo. Era um nome. Um nome sussurrado, arrastado, quase humano. Nos dias seguintes, ele partiu em direção norte, rumo às Colinas Vermelhas. Dizia que buscava um novo começo, mas o deserto sempre sabe quando alguém está fugindo. O sol queimava o couro do pescoço, o cavalo mancava, e o vento assobiava uma canção antiga, e o mesmo som que ecoava nas histórias dos apaches. Os cactus se curvavam com o vento, como se apontassem o caminho. E, à noite, quando o fogo da fogueira tremeluzia fraco, ele sentia algo observando. Olhos. Distantes, porém próximos o bastante para que o medo não dormisse. Alguns dias depois, ele encontrou sinais, pegadas fundas na areia, muito maiores que as de um homem. Ao lado, penas vermelhas, quebradas, e uma lança de madeira polida. Ele a pegou, examinou-a, e percebeu o que os outros tinham esquecido. Aquilo não era mito. Era carne, era sangue, era verdade. Foi então que ele olhou para o horizonte. O céu ardia num vermelho doentio, como se o próprio inferno tivesse se derramado sobre a terra. E o vento voltou a sussurrar. Não era apenas um nome agora, era um chamado. Um convite. Um desafio. O forasteiro ajeitou o chapéu, montou o cavalo e seguiu adiante, guiado pela voz invisível que nascia entre as dunas. Atrás dele, o sol se punha devagar, como se o mundo se preparasse para algo que nunca vira antes. E, diante dele, o deserto se abria, e vasto, silencioso e cheio de promessas que custariam sangue. Naquela noite,
começou a história que o vento ainda conta. A história da mulher Apache que desafiou os deuses. E do homem que ousou escutá-la. O sol já se arrastava pelo céu quando o cowboy encontrou os restos da caravana. Carroças queimadas, rodas partidas, corpos espalhados entre a poeira e o silêncio. Corvos disputavam pedaços de sombra enquanto o vento trazia o cheiro doce e pesado da morte. Ele desmontou devagar, tirou o chapéu e se ajoelhou diante de um corpo coberto por uma manta rasgada. Os olhos do morto ainda estavam abertos, e fitando nada. Havia algo estranho ali. As lanças fincadas no chão não eram do exército. E os cortes não pareciam feitos por lâminas de soldado. Eram golpes precisos, de quem conhecia a arte da guerra tribal. Mas o que mais chamou sua atenção foram as marcas no solo, pegadas grandes, fundas, largas demais para qualquer homem. Como se o próprio chão tivesse cedido sob o peso de uma fera. Ele seguiu o rastro por horas, até o sol cair atrás das montanhas vermelhas. O vento aumentava, assobiando como uma flauta antiga. Quando o céu começou a escurecer, ele avistou um vale e um campo de pedras e ossos branqueados pelo tempo. Chamavam aquele lugar de Vale dos Ossos, e ninguém passava por lá sem deixar algo para trás, um cavalo, um amigo ou a própria alma. O cowboy desmontou e olhou em volta. Foi então que a ouviu. Um som distante, como um trovão abafado, seguido pelo tropel de cascos. Do meio da poeira, surgiu uma silhueta montada num cavalo negro. Alta. Firme. O corpo coberto por pinturas vermelhas e pretas, o cabelo longo preso com penas e miçangas, e o olhar. Ah, aquele olhar! Gelado como a lâmina de um punhal e quente como o fogo da vingança. Ela parou diante dele, sem dizer palavra. A luz do entardecer desenhava sua sombra no chão, maior que a de qualquer homem. O cowboy ajeitou o chapéu, tentando esconder o espanto. Ela o observou por um tempo que pareceu uma eternidade, e depois falou, com voz grave e firme. Essas terras pertencem aos mortos, e às mulheres que ainda lutam por eles. O cowboy passou a mão na fivela do cinto. Não vim tomar terra nenhuma, respondeu. Só sigo o vento. E o vento me trouxe até aqui. Ela ergueu a lança, sem pressa, como quem aponta um veredito. O vento não sopra para os homens fracos. E você cheira a ferro e arrependimento. Ele sorriu de canto. Já me chamaram de coisa pior. Num piscar de olhos, ela avançou. O cavalo negro disparou, e antes que ele pudesse sacar a arma, já estava no chão. O mundo girou, em areia, pedra, dor. Ela o derrubara com um único movimento, arrancando da sela como se fosse um brinquedo. Agora, a ponta da lança repousava em seu peito. O cowboy olhou para cima, ofegante. O rosto dela estava a poucos palmos, e as pinturas de guerra misturadas ao suor, o olhar calmo, sem ódio nem piedade. Aquela era a face da força que o deserto contava em segredo. Você não entende esta terra, ela disse. O chão aqui tem dono. E ele se alimenta dos que não sabem escutar o silêncio. Ele segurou o cabo da lança e respondeu, entre dentes. Talvez eu não a entenda. Mas já vi o suficiente para saber quando uma causa é justa. Por um instante, os olhos dela vacilaram. Atrás da fúria, havia a dor. A mesma dor que o cowboy carregava, escondida sob cicatrizes invisíveis. Dois exilados, e cada um lutando contra o próprio passado. Ela abaixou a lança. O vento soprou mais forte, levantando poeira entre eles. O cavalo negro relinchou e deu um passo para trás. Você tem coragem, ela disse. Mas coragem sem sabedoria é só outra forma de morrer. Ele se levantou devagar, limpando a areia das roupas. Então me ensine, respondeu. Se o deserto tem lições, posso ouvir. Ela virou o rosto, como se as palavras dele tivessem tocado um lugar esquecido dentro dela. Depois apontou para o horizonte, no sol afundando, tingindo o céu de sangue. Ouço o vento, disse ela. Ele carrega os nomes dos que tombaram. Se ouvir com respeito, talvez sobreviva até o amanhecer.
O cowboy deu um passo à frente. E se eu não quiser só sobreviver? Os olhos dela encontraram os dele em um duelo silencioso, feito de fogo e aço. Por um instante, parecia que o próprio tempo hesitava, preso entre o respeito e o desafio. Ela montou novamente, girou o cavalo e, antes de partir, falou sem olhar para trás. Hoje, te deixo viver. Porque ainda não aprendeu o peso da terra que pisa. O som dos cascos se afastou pelo vale até desaparecer completamente. O cowboy ficou ali, parado, olhando o rastro deixado pelo cavalo negro. No peito, algo queimava e não era medo. Era curiosidade. Era destino. Ele montou novamente, olhou o horizonte e murmurou para si mesmo. Se o vento tem voz, quero ouvir o que mais ele tem a dizer. O deserto respondeu com um sopro frio. E o cowboy partiu, seguindo o rastro da mulher que o mundo chamava de lenda e mais que, ele agora sabia, era de carne, sangue e silêncio. O deserto parecia quieto demais. Mas o cowboy sabia, e silêncio, naquela terra, nunca era paz. Era o respiro antes da pólvora. 2 dias depois de ter encontrado a mulher Apache, ele ouviu os tambores do exército ecoando pelo vale, tambores de marcha, pesados, impacientes. O som vinha do sul, junto com colunas de fumaça preta subindo do horizonte. Quando chegou à colina mais alta, viu. Aldeias inteiras ardiam. Tendas viradas, cavalos mortos, corpos jogados em círculos e homens, mulheres, crianças. O cheiro de carne queimada se misturava ao da pólvora. Ele apertou os punhos. Sabia quem estava por trás daquilo, homens como ele já fora. Soldados que cumpriam ordens sem olhar para os olhos de quem caía. Durante anos, ele servirá sob bandeiras que prometiam justiça e deixavam apenas cinzas. Agora, vendo fogo dançar sobre o chão Apache, entendeu que a guerra não escolhe lados e só coleciona fantasmas. Entre os destroços, ouviu um gemido fraco. Empurrou pedaços de lona e encontrou um menino Apache, coberto de sangue e poeira, respirando com dificuldade. O garoto tinha talvez 8 anos, o braço quebrado e uma flecha atravessando o ombro. O cowboy hesitou por um instante. Depois tirou o lenço do pescoço e o amarrou sobre o ferimento. Calma, pequeno. Ninguém vai te machucar mais. Montou o menino em seu cavalo e partiu para o norte, em direção às montanhas e o território dela. A chuva começou a cair fraca, transformando a areia em lama. O vento rugia como fera, empurrando-o contra a escuridão. Quando chegou à garganta do vale, ela estava lá. Montada no mesmo cavalo negro, o rosto coberto de pintura nova e vermelha como o sangue dos que havia perdido. A lança brilhava sob o relâmpago. Você outra vez, ela disse, sem emoção. Veio morrer nas terras dos mortos? O cowboy levantou o menino nos braços. Não vim morrer. Vim pedir abrigo para quem ainda vive. Ela olhou, desconfiada, os olhos duros como pedra. Depois viu o pequeno e o rosto coberto de cinzas, o corpo tremendo. Por um instante, a fera dentro dela recuou. Desceu do cavalo e se ajoelhou diante do menino. Falou algo em sua língua, e o garoto abriu os olhos, reconhecendo o som familiar. As lágrimas dele se misturaram à chuva. Ela se levantou e olhou o cowboy de novo. Você é louco. Trouxe o exército até aqui. Trouxe uma criança, respondeu ele. E não tenho exército, em só o vento me segue. Silêncio. A chuva apertou. E naquele silêncio nasceu algo que não se dizia com palavras, um pacto. Nos dias seguintes, lutaram lado a lado. Ela o ensinou a andar entre as pedras sem deixar rastros. Ele a ensinou a usar pólvora e espingarda. Ambos aprenderam a confiar, não por escolha, mas por necessidade. A cada noite, os tambores do exército ecoavam mais perto. E a cada manhã, o sol nascia sobre novos corpos deixados para trás. As mulheres apaches que restavam se juntaram a eles, escondendo as crianças nas grutas das montanhas.
O cowboy via nos olhos delas o mesmo ódio contido que vira em soldados cansados, o tipo de fúria que nasce quando o mundo já levou tudo. Ele sabia, e aquele povo não queria piedade. Queria dignidade. Certa noite, o inimigo os alcançou. Balas cortaram o ar, lanças voaram, e o vale virou inferno. O cowboy atirava sem parar, enquanto ela lutava como um trovão encarnado, e cada golpe um grito, cada movimento uma lembrança dos que perderá. Relâmpagos iluminavam o campo. Entre o fogo e a chuva, eles se tornaram uma força única, instinto e coragem misturados, como se o próprio deserto lutasse por eles. Quando o último disparo cessou, o chão estava coberto de corpos. A chuva caía grossa, lavando o sangue, apagando as pegadas. O cowboy cambaleou até uma pedra e se sentou, exausto. Ela se aproximou, também ferida, a respiração pesada. Por um momento, ficaram em silêncio, apenas ouvindo o som da tempestade. Então, ela falou. Nenhum homem foi forte o bastante para me enfrentar até hoje. Ele levantou o olhar. Havia algo novo em sua voz, não desafio, mas reconhecimento. Ele respirou fundo e respondeu. Talvez força não seja lutar contra, mas ao lado. Ela o encarou, e, pela primeira vez, um traço de sorriso cruzou o rosto marcado de guerra. Não de alegria, de compreensão. A chuva engrossou, transformando o vale em rio. Eles se abrigaram numa caverna próxima, onde o fogo tremeluzia fraco. O menino dormia enrolado num cobertor improvisado. Do lado de fora, o trovão rugia como um deus furioso. O cowboy limpou a arma, sem dizer nada. Ela observava, em silêncio. Entre os dois, não havia promessas, apenas o peso do que sabiam que ainda viria. O exército voltará, ela disse, olhando o fogo. Então lutaremos outra vez. Você quer morrer lutando? Quero viver livre. Ele assentiu, devagar. Então estamos do mesmo lado. A chuva diminuiu. Um raio iluminou a entrada da caverna, revelando a vastidão do deserto molhado, silencioso, quase sagrado. Ela olhou para o horizonte e murmurou. Quando o fogo e a chuva se encontram, a terra renasce. O cowboy não respondeu. Mas naquele instante, soube que o destino deles já estava traçado, e não pelo sangue, nem pela guerra, mas pela escolha de lutar juntos. Lá fora, o vento uivava o nome dela. E, pela primeira vez, ele não sentiu medo. Sentiu respeito. Sentiu fé. O deserto os unira. E o deserto, quando decide unir dois corações, não pede permissão a ninguém. A aurora nasceu cinza naquele dia, e sem canto de pássaros, sem sinal de vida. O vento soprava pesado, trazendo consigo o cheiro de pólvora e de chuva distante. Lá de cima, do penhasco, o cowboy avistava o vale. O exército estava vindo. Centenas de soldados marchando entre a poeira, bandeiras tremulando como preságios. Era o fim chegando com botas e baionetas. A guerreira Apache ficou ao seu lado, imóvel, o rosto pintado novamente. Vermelho, preto e branco em as cores da guerra e da alma. Atrás dela, as mulheres e as crianças se preparavam para partir pelas passagens secretas da montanha. Ela virou-se para o cowboy e disse apenas: Hoje, os deuses vão nos ver sangrar. Ele assentiu. Então que assistam até o fim. Os tambores começaram. Graves, lentos, como o coração da terra batendo. Os soldados se espalharam pelo vale, cercando as colinas. O som metálico das armas ecoava até as cavernas. O cowboy e a guerreira se olharam pela última vez antes da tempestade. Não precisaram de palavras. O respeito entre eles era uma oração silenciosa. O primeiro disparo veio do sul, e o inferno se abriu. Balas cortaram o ar, gritos se misturaram ao rugido dos cavalos. A poeira subiu como fumaça de vulcão. A guerreira ergueu a lança e avançou, gritando em Apache, o som atravessando o campo como trovão. Ela era o caos encarnado e uma tempestade viva. Derrubava soldados com golpes secos, desviava de tiros,
movia-se com a fúria de quem não teme a morte. O cowboy, logo atrás, cobria seu flanco, atirando com precisão mortal. As balas faziam o ar vibrar, as montanhas devolviam o eco. Homens caíam, cavalos relinchavam, e a poeira virava cortina entre o céu e o chão. O sol se escondia atrás da fumaça. Parecia que até ele tinha medo de assistir. Em meio à confusão, o cowboy foi atingido no ombro. Cambaleou, mas não caiu. Ela o viu sangrar e veio até ele, derrubando 3 soldados no caminho. "Fique atrás de mim", gritou. "Nem morto", respondeu ele. Lutaram costas com costas, até as mãos ficarem vermelhas e as armas, vazias. O suor e o sangue misturavam-se na pele, e o tempo parecia se alongar e cada segundo um século. O deserto inteiro parecia respirar junto com eles. Os apaches remanescentes conseguiram evacuar as mulheres e as crianças pelas trilhas escondidas. Agora restavam apenas eles, e a guerreira, o cowboy e o vento. O inimigo avançava, formando um círculo. Tambores batiam mais forte, como se o próprio inferno marchasse. Ela olhou ao redor e entendeu, e era o fim. Mas havia glória no fim quando se morre por algo verdadeiro. "O deserto nos chama", disse ela. "Então vamos atendê-lo", respondeu ele, recarregando a arma com as mãos trêmulas. A chuva começou a cair, fina, tímida, sobre o chão manchado de sangue. E, com a chuva, veio a última carga. Centenas de soldados desceram sobre eles como enxame. O cowboy disparava, o som seco das balas cortando o trovão. Ela, no centro do campo, girava a lança com tanta força que parecia arrastar o vento. Um golpe, 2, 3, em cada movimento uma sentença, cada respiração uma despedida. Mas o número deles era infinito. E mesmo os deuses se cansam. Um tiro atravessou o ar e acertou o cowboy no peito. Ele caiu de joelhos, sufocando, tentando respirar. A guerreira gritou em um som tão primal que fez os cavalos se assustarem. Correu até ele, derrubando tudo em seu caminho. Quando o alcançou, o ergueu com uma só mão, como se ele nada pesasse. "Ainda não é tua hora", disse. "E a tua?", perguntou ele, a voz falhando. "A minha chegou faz tempo." Outro disparo. O som ecoou entre as pedras. Ela cambaleou. O sangue escorreu por entre as pinturas de guerra, vermelhão sobre vermelho. Mesmo ferida, manteve-se de pé, olhando o horizonte e o sol tentando nascer entre as nuvens escuras. O cowboy, fraco, tentou segurá-la, mas ela sorriu. Um sorriso cansado, bonito, impossível de esquecer. Ela tirou o colar que trazia no pescoço, e feito de ossos e penas antigas, e o colocou na mão dele. "Leve-o contigo", sussurrou. "Para que o mundo saiba que existiu uma mulher que amou a liberdade mais do que a própria vida." Ele segurou o colar com força, enquanto os olhos dela se perdiam. O vento parou. O tempo parou. O deserto inteiro pareceu prender a respiração. Quando ela caiu, o som foi leve, quase um sussurro. Como se a terra recebesse de volta, mãe acolhendo filha. O cowboy ficou ajoelhado ao lado dela por um longo tempo. A chuva aumentou, lavando o sangue, apagando os rastros. Em volta, o campo estava coberto de mortos, e amigos, inimigos, ninguém mais importava. Com as últimas forças, ele a ergueu nos braços e começou a subir a colina. Passo a passo, tropeçando, respirando dor e memória. O corpo dela pesava menos do que a promessa que ele carregava. No topo, o sol finalmente rompeu as nuvens. Raios dourados tocaram o rosto da guerreira. Ele cavou com as mãos, terra molhada, fria, até abrir um leito digno. Ali a deitou, cobrindo-a com o mesmo poncho que o abrigara tantas noites. "Descansa, tempestade", murmurou. "O deserto ainda vai sussurrar teu nome por 1000 anos." Quando o último punhado de terra caiu, o vento voltou a soprar em suave, respeitoso. Nenhum som de tambores, nenhum grito. Só o silêncio. O tipo de silêncio que pertence aos deuses.
O cowboy ficou ali até o sol nascer por completo, iluminando o vale destruído. Depois montou o cavalo e partiu sem olhar para trás. O colar de ossos balançava em seu peito, batendo contra o coração, lembrando do que vira e do que perderá. Atrás dele, o deserto se estendia e vasto, eterno, testemunha muda de tudo. E o vento, fiel ao seu costume, levou o nome dela para longe. Um nome que nenhum homem ousaria esquecer. O tempo passou como passam as tempestades no deserto, deixando marcas que o vento não apaga. O velho cowboy agora vivia num rancho tranquilo, cercado por campos dourados e o riso das crianças. Havia construído tudo com as próprias mãos, a cerca, o poço, a varanda onde agora se sentava para assistir o pôr do sol. O crepúsculo caía lento sobre as colinas. As sombras se alongavam, e o horizonte ardia em tons de cobre e sangue. As crianças vinham correndo, curiosas como sempre. Sabiam que, quando o sol encostava nas montanhas, o velho começava a contar histórias. "Conta de novo, vovô", pediu um dos meninos. "Aquela da mulher gigante que lutava com os relâmpagos. E que nunca perdeu para homem nenhum", completou a menor, rindo. O velho sorriu, acendendo o cachimbo. O olhar dele se perdeu por um instante, como se ainda pudesse vê-la e montada num cavalo negro, cortando o vento com o cabelo trançado e o olhar de trovão. "Não era gigante", disse ele, soltando a fumaça devagar. "Era só grande o bastante para caber o espírito de 1000 mulheres dentro dela." As crianças se aproximaram, formando um círculo ao redor. O fogo da lamparina tremulava, refletindo nos olhos atentos. "E é verdade mesmo, vovô? Ela existiu?" Ele olhou para o horizonte antes de responder. O vento começava a soprar, arrastando grãos de areia sobre a varanda. Lá longe, entre as colinas, o deserto suspirava. "O deserto não mente", disse o velho. "Quando o vento muda de direção, é ela quem passa por aqui." Levantou-se com calma, o corpo pesado dos anos, e apontou para o colar pendurado num prego velho, ao lado da porta. O colar feito de ossos e penas antigas, o mesmo que ela lhe dera no último dia. Este colar é a prova. Foi o presente de uma guerreira que amou a liberdade mais que a própria vida. As crianças olharam fascinadas. Nenhum delas se atreveu a tocar. O colar balançava levemente, movido pela brisa e um som seco, quase um sussurro. O cowboy sentou-se novamente, o olhar perdido nas chamas do crepúsculo. "Ela me ensinou algo que demorei a entender", disse. "Que força de verdade não é dominar, é proteger. Que coragem não é vencer, é resistir quando todo o resto cai." Por um momento, ninguém falou. Até o vento pareceu respeitar o silêncio. Os meninos olhavam para o velho como quem encara um templo. Ele então sorriu, cansado, mas em paz. "O tempo passou, meus pequenos. Os exércitos se foram, os nomes mudaram, mas o deserto ainda canta." Do lado de fora, o vento uivava entre as pedras, levantando redemoinhos de poeira. O sol, em seus últimos instantes, espalhava ouro líquido sobre a terra rachada. E lá longe, onde o deserto toca o céu, por um breve segundo, parecia haver uma figura montada e uma silhueta de mulher, firme, imóvel, olhando o horizonte. O velho franziu o senho, os olhos marejando. Talvez fosse só o reflexo da luz. Ou talvez. "Ela ainda cavalga", murmurou. "E o deserto ainda guarda o nome dela." As crianças se encolheram ao ouvir o vento bater nas janelas. Mas o velho ficou quieto, observando o colar balançar. O som seco dos ossos se misturava ao canto do vento, e por um instante, parecia mesmo uma voz feminina e forte, calma, indomável. Quando a noite caiu, o rancho mergulhou em silêncio. As estrelas acenderam sobre o deserto, e o velho cowboy fechou os olhos. O rosto tranquilo, o coração leve. Porque sabia que certas histórias não terminam e apenas mudam de forma. E enquanto o vento continuava soprando sobre as colinas, parecia trazer um murmúrio distante, algo entre oração e promessa. A liberdade é eterna e o deserto, testemunha dela. Se essa história te tocou,
deixa teu like, comenta o que achas que é força de verdade e inscreve-te para ouvir mais lendas do Velho Oeste. Porque cada estrela no céu do deserto guarda uma história. E cada grão de areia já viu um amor impossível nascer entre o fogo e a poeira. No fim das contas, o tempo apaga os nomes dos homens. Mas o vento do deserto nunca esquece aqueles que lutaram. Não por glória, mas por liberdade e por amor.